coisa que você pede, que você está movimentando, você tem que movimentar a energia. Eu quero amor, você tem que movimentar a energia de amor. Eu quero amor, mas ninguém me ama, ninguém me quer, ó vida, ó céu, ó azar, que porcaria. Como você vai sintonizar? Dá para sintonizar? Não dá. Aí, sabe, eu queria um carro. Bacana, eu queria um carro. Como você vai fazer? Aí eu queria um carro. Que carro você quer? Qual a cor? Qual a marca? Você já se viu dirigindo? Ah, eu não sei dirigir, sabe? Eu não... Oh, caramba! Que tal você entrar numa autoescola e começar a aprender a dirigir? Ué? Você não quer um carro? Que tal depois que dirigir, eu vou fazer um test drive no carro que eu quero comprar? Começa a entrar na sintonia, trazer aquilo que você quer. Aí eu quero um carro, sabe? Quero um carro. Um dia eu vou aprender a dirigir. Vou. Se Deus quiser. Se Deus quiser, um dia eu vou comprar um carro, vou dirigir. É? É? Se Deus quiser? Tá bom. Não. Não. Você precisa ter essa compreensão de quem faz a sua vida é você. Não é para fora, é para dentro. Olha só, quando você compreende tudo isso, nós sabemos que nós recebemos o que nós precisamos para o nosso desenvolvimento espiritual. Estejamos onde estivermos, no plano físico ou no plano espiritual. Entenda que no universo tudo é o quê? Movimento. E evolução. Eu acho interessante, a pessoa morre, a pessoa fala assim, graças a Deus, descansou em paz. Ah, é? Descansou em paz? Ai, graças a Deus, parou de sofrer. É? Quem que disse isso? Parou de sofrer? O que você estava movimentando? Gente, olha a gratidão. A gente volta na gratidão. Olha como nós precisamos ser gratos pela vida. Então, o que eu quero passar, não sei se eu estou conseguindo, é quando você é grato, você precisa movimentar essa energia da gratidão. Como eu posso ser grato e pedir o que eu quero se eu não sei movimentar essa energia de gratidão? Como eu posso pedir para o universo alguma coisa que eu não sei movimentar? Como eu posso pedir amor se eu não movimento amor na minha vida? Se eu não me amo? Se eu julgo as pessoas? Se eu não acredito em mim? Se eu não tenho amor próprio? Como eu vou querer amor? Ah, eu não sei o que acontece. As pessoas chegam perto de mim e vão embora. Não sei. Você precisa se amar. De que forma você está se amando? Minha gente, nós estamos aqui, né? Quantos irmãos, quantas pessoas estão ainda desconectadas da essência divina? Quantas pessoas estão ainda esperando que aconteça alguma coisa fora, quando não vai acontecer nada fora? Tem tudo que acontecer dentro de você. E, ó, e o tempo da primeira fase da regeneração se aproxima. Porque nós já estamos saindo da terceira vibração, nós estamos entrando na quarta vibração, onde o nosso chakra cardíaco está se abrindo. Está se abrindo.
e vai se abrir, provocando muitas dores físicas. Ai, está doendo aqui, aí está doendo aqui, aí dói aqui, aí dói nas pernas, ai, dói os pés, dói a parte lombar, dói. Vai, dói, dói, dói mesmo, tem dor física. Ai, apertou no peito, na garganta, agora há pouco eu atendi uma pessoa, não, eu só vim com meu pai aqui, tá? Aí tem um espírito lá perto dele, eu falei pro pai dele, quem é esse espírito? Ele falou, é meu pai. Eu falei, então tá perto do teu filho, então ai, chamei ele. Eu falei, você tá com? Ah, eu tô com vontade de chorar, sabe? Nora garganta, peso na cabeça, me dá dor de barriga de vez em quando, eu não durmo direito. O quarto chakra, nós estamos entrando na quarta vibração. Aperto no peito, as emoções desequilibradas vão vir. Hoje teve uma paciente falando assim, nossa, domingo eu fiz uma regressão de memória comigo, senhor. Estava toda danada, coitada. Toda danada, com o peito aqui danado, com as pernas, os joelhos, tudo danado. Por quê? Porque a gente ainda não compreende essa mudança que está ocorrendo em todos nós. Tipo, nossa, antigamente o terceiro chakra era o terceiro da materialidade, né? Eu preciso ganhar, eu preciso ter, eu preciso pagar, eu preciso. E agora, além de tudo isso, só que agora, esse terceiro chakra, nós temos que ter equilíbrio. Não é mais o fator preponderante agora, o terceiro chakra. Ah, eu preciso comer. Perfeito, você vai comer. Ah, eu preciso pagar. Você vai pagar. Não, então eu vou. Não, não pode mais. Não vai dar mais. Porque agora nós precisamos compreender esse processo de mudança do terceiro chakra, das coisas materiais, para as coisas sentidas. Nossa! E tem coisas que você está sentindo que é inconsciente, você nem sabe o que está sentindo. É complicado, não é isso? Como eu posso sentir uma coisa que eu não estou sentindo? Consciente. Ué? Sério? Sério. Nossa. Mas como assim? Eu estou sentindo. Eu não estou sentindo isso. Mas isso que eu estou sentindo é por isso? É. Nossa, que estranho, né? Quer dizer que eu estou sentindo uma coisa que eu não sei? Tá. Mas por quê? Porque o divino está te ajudando. São coisas que você precisa colocar para fora, ter conhecimento e soltar. Né? Eu não posso ficar remoendo. Eu tenho esse conhecimento, eu solto. Agora eu estou numa outra encarnação. Eu estou num outro momento. Então essa parte toda eu solto. Eu agradeço e solto, faço o ponopono e solto, pronto, e solto. Então eu faço o quê? Eu transmuto